Fala pessoal, tô indo agora lá pra barragem da Iumas, ali tá minha casa, tô fazendo uma visita lá à minha sogra, de Natal, né? Vem comigo que eu vou mostrar a vocês a estrada daqui pra lá. Olha aí pessoal, estamos saindo agora, tá? Barragem da Iumas, Palmeirina. Eita nós, 3 horas de viagem daqui pra lá, sobe alto, desce alto, sobe serra. E vem comigo que a gente tá indo lá. Opa! Olha só galera, como é que tá aí? Aqui tá minha piluta aqui, ó. Eita, nós dá um tchauzinho aí. Tchau, pessoal. Pronto. Galera, tamo indo, hein? Vamos passear. Vamos passear lá, visitar a sogra. Tá mais de um ano que eu pisei lá. Lá só chega, o sinal que dá lá é aquele sinal de índio, SOS. Fumaça. A casa dela fica até trepada lá no morro. Vem comigo, galera! Olha pessoal, estamos chegando aqui quase perto do povoado Quatro Bocas. Ali está a Angelim, ó. Ali está a Angelim. Nosso destino é descendo. Palmeirina, rapaz do céu. O tempo tá bonito para chover. Da última vez que eu fui lá, deu um toró que a gente ficou 15 dias enganchado lá, sem poder sair para canto nenhum. É muito ruim as estradas lá. Ó pessoal, estamos chegando aqui perto do povoado Quatro Bocas, tá? A estrada aqui, ó, deixa eu mostrar aí a vocês. Vem comigo, me acompanha. Opa! Opa! Olha, povoado Quatro Bocas fica logo aí, ó. Pra cá, galera, pra cá subindo. Opa, pra cá subindo é Angelim, pra cá, pode ser, tá ali. E aqui embaixo fica logo o povoado Quatro Bocas. Vem comigo! Desde já. Peço a você que se inscreva em nosso canal, Nova Angelim. Deixa teu likezinho, compartilha, tá? Pra mamãe, pro papai, pra vovó. Eita, nós! Tem um urubu aqui na cabeça desse poste aqui, ó. Eita, nós! Estamos chegando aqui, galera. Perto do povoado Quatro Bocas. Daqui lá pra Barragem da Iumas. É umas 2 horas de viagem, galera. É muito longe mesmo. Não sei como é que está as estradas lá. Eu vou sempre fazendo os vídeos mostrando a vocês, tá? Cada detalhe. Estou chegando aqui, ó, povoado Quatro Bocas. Povoadozinho, tá? E Angelim. Olha só, galera. Poucas casinhas aqui do lado, uma casinha do outro. E daqui a pouco eu mostro a vocês eu descendo já a ladeira e pega aí o chapéu de palha. Perto da casa de cobra de cipó. Vou mostrar a vocês a entrada lá. Ó pessoal, já estamos chegando aqui, ó, na descida. Desce pra Palmeirina, a BR aqui, ó. É PE no caso, né? Essa é a PE 187. A PE 187. Rapaz, o que tem de buraco não é brincadeira não. Estamos descendo aqui pra Palmeirina. Olha lá a serra como é que é, olha lá, ó. Acompanha com a gente e vamos lá. Galera, vou pedir para você também se inscrever no canal, tá? No canal da Mazé Santos. Vá lá, se inscreva também, tá? Muito bom o canal da Mazé Santos. Deixa aquele joinha. Segue ela também, tá? Olha, galera, estamos já descendo aqui, ó. Sentido Palmeirinho. Olha que paisagem linda aqui, galera, ó. Muito bonita essa visão aqui, ó. Estamos sentido a Palmeirina. Essa aqui é a PE 187. A PE 187. Que também vai para Correntes, Poço Comprido. E voltando lá para o Poço Comprido, você sobe para Garanhuns. Galera, estou chegando aqui bem pertinho da entrada do que vai lá para casa do Cobra de Cipó. Bem pertinho, vou mostrar aí. Meu companheiro Cobra de Cipó. Mora lá em cima ali, ó. Não sei se vai dar para a câmera pegar. E vem com a gente, vamos lá. Eita viagem grandona, hein? Estamos chegando. Daqui a pouco estamos chegando em Palmeirina, tá, galera? Daqui a pouco, ó. Aqui é a entrada que vai para casa de Cobra de Cipó. É, rapaz, Cobra de Cipó. Caba bom topado. Galera, daqui a pouco eu mostro vocês mais. É parte da viagem. Bom pessoal, que coisa linda aqui em cima aqui, ó. Daqui a pouco estamos chegando na cidade de Palmeirina. Olha só, galera. Que partido lindo aqui. Que uma chacrazinha da hora aqui, ó.
Umas chacras bem bonitas aqui, ó. Olha esse partido aqui de eucalipto. Olha só que legal. Muito bonito, galera. Deixa eu mostrar, ver se dá pra mostrar aqui agora. Aí, galera, ó. Opa, mostrou só a parte aqui. Daqui a pouco estamos chegando na cidade de Palmeirinha. Rapaz, olha só que curva, gente. Eita, estrada pra ter curva. Olha aí, você que se habilita a tirar a carteira, vem pra cá, pega essa estrada aqui. Tu cai dentro de um buraco, sai, livra um, cai dentro de dois. E olha só, a operação tapa buraco aqui é barro, galera. Operação tapa buraco aqui é barro, olha só. Curva uma em cima da outra. Aí, galera, que coisa linda. Daqui a pouco estamos chegando na cidade de Palmeirinha. Vou mostrar pra vocês também a entrada que vamos lá pra casa da minha sogra. Poço Dantas, né? Poço Dantas, município de Palmeirinha. Já fica também na divisa de Garanhuns, né? A famosa barragem da Iumas. Você pode pesquisar aí no YouTube ou no Google que você vai encontrar a barragem da Iumas. Tá? Olha, galera, e a gente tem vídeo, tá? Matérias também falando da barragem, ela cheia, rapaz. Vai lá no, na página da Web Rádio Nova Angelim, que você vai ver aí, tá? A nossa equipe esteve lá fazendo uma matéria, ela estava em risco, quer dizer, não estava, está em risco, né? De rompimento a barragem da Iumas, mas agora está em Iumas, né? Mas agora ela está um pouco... bastante seca já, né? Bastante, o período da chuva passou e ela está baixa. Mas eu vou mostrar a vocês e colocar aqui no YouTube, tá legal? Ó, pessoal, já estamos chegando aqui, ó. Estamos a pouco metro da entrada de Palmeirinha. Estamos bem pertinho aqui da entrada de Palmeirinha. Vou mostrar o rio da Iumas, né? Vamos passar por cima dele. Aí, ó, poucos metros para chegar na chegada de Palmeirinha. É, nosso destino tá longe ainda, hein? Tá muito longe. Aí, ó, pronto, vamos passar aqui nessa ponte aqui, ó, rio da Iumas. Aqui o rio de lado, ó, tá aparecendo mais um riachozinho aqui debaixo. Ó, a ponte aí, ó, ó, o rio. Estamos passando aqui na ponte. E aqui está a entrada de Palmeirinha. Aí, ó, o ciclista aí. Eita, nós, o cachorrinho vem ali, ó. Olha aí, galera. Opa. Olha aí, galera. Palmeirinha. Estamos chegando aqui, ó, em Palmeirinha. Seja bem-vindo. Pessoal, olha só. A chegada de Palmeirinha. Bom, pessoal, estamos aqui na avenida principal da cidade de Palmeirinha. Olha só, estamos aqui na cidade, aqui é o correio, os correios aqui, aqui é a Câmara de Vereadores, ó. A prefeitura fica do outro lado aí, tá? Estamos aqui na avenida principal, o nome da avenida é engraçada, é Avenida Garões, né? Olha que legal, aqui é a avenida... Não, mas a avenida aqui que nós vamos passar agora há pouco é a Avenida Garanhuns, né? Não, vamos passar agora no Largo da Liberdade. No Largo da Liberdade, aqui é o fórum. Olha aí, galera. Estamos chegando, já chegamos em Palmeirinha, tá? Estamos aí. Ah, aqui com o meu nome, Largo da Liberdade, é isso? É. A Avenida Garanhuns, ela é um pouco mais frente, né? É. Olha aí, pessoal. Que coisa linda aqui, ó. Tá bem... bem legal aqui, a cidade de Palmeirinha. Olha aí, ó. Muita movimentação, né? Tive que pegar um desvio por conta do... Eita, nós! Esse quebra-mola é grande, hein? Bom, pessoal, estamos chegando já na entrada que vamos para Cachoeira Dantas. Cachoeira Dantas é o povoado, tá? É um tipo um povoadinho, né? De Baixa Grande, né? Não, de Baixa Grande. E Baixa Grande também é um povoado, né? Então daqui a pouco nós estamos passando lá, ó. A serra vai ser lá na frente, nós vamos pra lá, ó. Estamos entrando aqui, eu vou encerrar o vídeo pra não ficar comprido. Aí eu vou fazendo mais vídeo e vou postando aí, tá? Aqui a entrada, ó. Aqui a entrada de Cachoeira Dantas, rapaz do céu. Opa, nós. E nós, que o carro quebra tudo aqui, hein? Estacou até o carro aqui. Você não viu não o buraco ali, foi? Não, eu vi não. Misericórdia, mano.
Ó, pessoal, que serra linda aí, ó. Eu vou encerrando o vídeo aqui. Curta, compartilha, deixa aquele joinha, tá? Deixa o